múltiplos por balas. E por agora, eu diria que estamos observando mais de 100 ferimentos a bala. De variados calibres. Vai ser uma maravilha contar tudo. Minha opinião profissional. Esse cara está morto e ferrado. Tirem o último comentário do registro. Evidência após exame indica edema pulmonar crítico. Eu diria que o coração parece ter duas vezes o tamanho normal. Mal formado. Depósitos de gordura na artéria, esquerda e direita. O coração parece estar cheio com um fluido negro e viscoso. Sinceramente, não sei que diabo é isso. Não é sangue. Thank you.